Fala galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo. E hoje galera, eu posso fazer qualquer coisa, só que o chão é lava. Sim velho, o chão é lava, então vambora que bora. Então eu vou de prancha porque eu posso fazer esses negocinhos aqui, né? Isso aqui que é o bom, que eu posso pegar a moeda, né? Se eu não pegasse aí seria impossível, né? Também. Mas já... Meu Deus do céu, então praticamente eu só posso ficar aqui, velho. Pô, vai, caraca, não, velho, eu já perdi. Então já que eu já perdi, né? Então vamos pro próximo. Então eu botei aqui a prancha. E eu não quero morrer. Você já tá certinho porque eu tô tentando fazer uma coisa, né? Eu só que eu quero fazer uma coisa. Esse vídeo deu muito trabalho pra eu conseguir fazer, tá galera? Então, muito obrigado por eu ter conseguido fazer esse vídeo. Não, tem... Ah, velho, eu morri de novo. É muito difícil jogar, né? Assim. Mas eu vou tentar de novo. Peguei aqui. Eu não tô conseguindo durar nem um segundo. Tá, é claro, tá tentando fazer meu coin. Ai, meu editor tá até falando só porque eu... Eita, gente, peraí. Peraí, gente, demora um pouco. Meu Deus. Ah, não! É isso daí. Tá muito difícil, porque quando acaba a prancha, a gente tem que esperar. Tá acabando minhas pranchas. Velho, espera que eu consiga sobreviver bastante tempo agora. Se eu conseguisse ficar parada, aí seria fácil. Mas não, eu não posso ficar parada. Gente, eu vou ficar coletando aqui um pouco de moeda. Pra eu conseguir. Eu tô fazendo tipo um novo modo. Tá, velho. Na verdade tem esse modo, só que é bem caro de se fazer. Olha, gente, eu tô... Velho, acha uma plataforma pra eu ficar. Bem difícil, hein? A Play Game tá fazendo essa coisa, eu pensei, velho, acho que eu vou fazer esse negócio aí, hein? Eu acho que eu vou gostar, hein? Meu Deus, quase que eu tomo de beisebol. Mas tá de boa. Fazer aqui, né? Opa! Tentando fazer com mais burro aqui. Fiz 3, filhão. Pior que isso aqui é bem difícil. Ele pode acabar... Não, perdi. Velho, é bem difícil mesmo. Se eu tivesse uma chave, eu já ia spawnar. Você tá precisando de dinheiro, hein? Vou botar aqui mais até, vou botar aqui pra mim, né? Que eu tô precisando. Tem como botar dinheiro? Aí é que pagar, né? Por isso eu fizer esperto. Eita, é verdade, eu tenho que botar aqui a prancha. Eu também não posso fazer meu coin. Eu tenho que pegar as moedas, velho, pra eu conseguir coisar lá no bagulho do Bill Lloyd. Se eu conseguir... É um barulho meio estranho. Isso?
Peraí. Ah. É porque tem que dar um tempinho pra mim, tá, galera? Deus, quase que eu tive a planta. Velho, fala que eu consegui uma coisa boa. Fala, pelo amor de Deus. Fala que eu consegui moeda. Se eu não conseguir moeda, eu vou ficar muito triste. Não! Pera, tem que dar um tempinho pra mim, né? Eu disse que tinha que dar um tempinho pra mim. E se vocês não derem, eu ia ficar triste. Tá, eu tô me concentrando aqui. Não parece que eu tô, não. Ups. Velho, que bom que a prancha é bem boa. Tá, deixa eu esperar aqui. Ó, eu usei a prancha. Tá de boa. Pô, acabou o imã. Gente do céu, essa aqui é apelão. Nossa, isso aqui é mal apelão, né, gente? Eita, acabou o negócio. Acabei morrendo, velho. Vai. Eu peguei prancha. Mas pelo menos eu vou conseguir comprar uma prancha. Nossa, daqui já importa. Peraí. Então eu vou assistir aqui um anúncio, galera. E eu já volto. Voltei, galera. E olha quanta prancha que eu tô agora. Eu tô com 16. Porque não deu pra eu pegar tantas assim, galera. Então vambora que bora, né? Pô, se eu tivesse aqueles negocinhos de começo lá, eu já ia botar lá e que bora. Deixa a chave não tem como. Vou vir por aqui, que eu acho que tem mais. Não parece nada legal. Opa, consegui foguetinho, mentira. Consegui foguetinho. Quando eu consigo foguetinho, eu faço a festa. Então vambora, né? Fazer a festa aqui com foguetinho. Já botei aqui a prancha. Senão ia acabar indo pro beleléu. Olha quantos negócios que eu já tô já. É porque eu peguei tudo, galera. Isso é bom. É muito bom mesmo. Era pra eu pegar 250 e eu já peguei. Mas aí é 179. Ou será que vale a mesma da corrida? Outra corrida. Velho, eu não posso sair. E vou usar a prancha. Eu vou acabar indo. Oxi, virou Michael Jackson, né? Michael Jackson. E assim. Ah, não. Ah, mentira. Peraí. Ah, velho. Peraí. Então tem que ir pra mim, né? Senão não ia dar. Sério. Só viu o negócio juntinho. Nunca mais veio, né? Aquele negocinho lá, né? Foguetinho, pô. Tô com falta dele. Poxa, tá no imã toda hora. Acabou, mas... Tá bem, tô bem. Se eu não estivesse bem, eu não estaria fazendo esse vídeo, né, gente?
Você prepara pano. Opa! Só foi 3 efeitos de uma vez, olha. Legal. Legal. Agora que eu tenho certeza. A pessoa que aparecesse de novo. Ô, tô burlando aqui, ó. Agora eu tô de... Ah, eu vou morrer. Travou. Eu tô de prancha. Prancha é maneiro. Deixa eu já botar aqui a prancha. Eu vou acabar morrendo. Foi. Já tô sentindo falta do foguetinho. Eu consegui mais prancha. Mais prancha não, né? Ah, aquele cubinho lá. Aquele cubinho é bem melhor que eu quero. Eu quero o cubinho. Eu quero o cubinho. Aí, eu tô jogando aqui no computador para ser até melhor para eu fazer a minha jogabilidade. Três efeitos de uma vez. Tá fora. Tá doido, filho. Só efeito. Vai pega. Eu consegui. Eu morri, eu acabei morrendo, galera. Que droga, não. Eu quero sobreviver até mais. Eu queria pegar pelo menos uma moedinha, mas não tem como pegar uma moedinha. Tá, então vamos ver se eu consigo comprar mais prancha. Olha, só consigo comprar. Acabou já, acabou. Então, galera, esse vídeo vai ficar por aqui, galera. Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal e ative o sininho. E falou, galera, fui!